standing side by side. What it takes to come alive. Way I'm feeling, I just can't deny. Got to let it go. Jornalismo da Universidade Estácio de Sá. Da sala de aula para as nuvens. Aqui, teoria e prática caminham juntas, e que o aluno aprende em sala de aula, exercita no laboratório. São 4 anos com aulas em laboratórios de mídia impressa, estúdios de rádio e televisão. A Universidade Estácio de Sá acredita em você. Não perca essa chance.